Mês com Nossa Senhora, segundo Santo Afonso, por Monsenhor Ascânio Brandão. Caros ouvintes, caso queiram acompanhar o que é querido, é possível através do site da Rumo Santidade. Por favor, curtam, compartilhem, comentem e inscrevam-se no canal caso já não tenham feito, porque tudo isso faz muita diferença em termos de engajamento e disseminação deste conteúdo. Peço também para que venham a auxiliar financeiramente o canal. Isso é possível via Pix Apoia Vaquinha. Qualquer quantia é muito bem-vinda. Também é possível comprar livros que chegaram até mim pela lista de desejos da Amazon e também é possível tornar-se um membro aqui do canal. Faça parte você também desta comunidade. E por favor, orem por mim. Orem por todos nós. Que Deus nos guie e nos guarde. Amém. Eis a nossa meditação para o sétimo dia de maio. Maria é rainha de misericórdia para com os mais miseráveis. Podemos porventura temer que Maria desdenhe em empenhar-se pelo pecador, por vê-lo tão carregado de pecados? Ou acaso nos devemos intimidar a majestade e a santidade desta grande rainha? Não, diz Papa São Gregório. Porque quanto mais ela é excelsa e mais santa, tanto é mais doce e mais piedosa para com os pecadores que se querem emendar e a ela recorrem. A majestade dos reis e das rainhas causa temor e faz com que os súditos temam chegar à presença deles. Mas onde estão, pergunta São Bernardo, os infelizes que podem ter medo de apresentar-se a esta rainha de misericórdia? Nada nela há de terrível nem de severo é toda benigna e amável para os que a procuram Maria não só dá quanto lhe pedimos mas ela mesma nos oferece a todos nós a todos nós leite e lã leite de misericórdia para animarmos a confiança e lã de refúgio para nos defender dos raios da justiça divina Narra Suetônio do imperador Tito, que ele não sabia navegar, que ele não sabia negar favor algum a quem lhe o pedia. Acontecia-lhe, às vezes, prometer mais do que se podia esperar. Disto advertido, respondia que o príncipe não devia deixar ir descontente nenhum daqueles que admitisse a sua presença. Tito assim o dizia, porém muitas vezes ou mentia ou faltava a promessa. Nossa rainha não pode, entretanto, mentir, e pode sim alcançar quanto quiser para os seus devotos. Tão bom e compassivo lhe é o coração que não deixa voltar de mãos vazias quem a invoca, observa Landespergio. Diz São Bernardo: Mas como poderei vós, ó Maria, deixar de socorrer os infelizes, se vós sois a rainha de misericórdia? E quem são os súditos da misericórdia, senão os miseráveis? Sois a rainha da misericórdia, e eu entre os pecadores sou o mais miserável. Logo, se eu, por ser o mais miserável, sou o maior dos vossos súditos, vós deveis ter mais cuidado de mim que de todos os outros. Tende, pois, piedade de nós, a rainha de misericórdia. E cuidai em salvar-nos. Não digais, ó Virgem Santíssima, que não vos é possível socorrer-nos, por ser grande a multidão de nossos pecados, não, pois não há número de culpas que possa exceder o vosso poder e amor. Tão grandes são eles. Nada resiste ao vosso poder, pois nosso comum Criador, honrando-vos como sua mãe, estima como sua a vossa glória alegra-se o filho com vossa glorificação e atende a vossos pedidos como se estivera saudando uma dívida quero santo dizer maria deve uma obrigação infinita ao filho por havê-la destinado para sua mãe contudo não se pode negar que também o filho é muito obrigado a esta mãe por lhe ter dado o ser humano por isso estando agora na sua glória como em recompensa do que deve a maria Jesus a honra, especialmente ouvindo sempre todos os seus rogos. Quanta não deve ser, pois, a nossa confiança nesta rainha, sabendo nós quanto ela é poderosa perante Deus e cheia de misericórdia para com os homens. Tão misericordiosa é Maria, que não há na terra criatura que deixe de partir lhe dos favores e das bondades. Assim o revelou esta mesma Virgem amabilíssima Santa Brígida. Lhe disse, eu sou rainha do céu e mãe da misericórdia. Para os justos sou a alegria, e para os pecadores sou a porta por onde entram para Deus. Não há no mundo pecador tão perdido que não participe de minha misericórdia, pois por minha intercessão todos são menos tentados do que, aliás, haviam de ser. Nenhum deles, continuou dizendo, a não ser o que de todo esteja repudiado por Deus, o que se deve entender da última e irrevogável sentença sobre os réprobos, nenhum deles é tão abandonado por Deus que não consiga reconciliar-se com Ele e, seguir, e conseguir misericórdia se implora a minha intercessão. Mãe de misericórdia me chamou todos. Em verdade, a misericórdia de Deus para com os homens me fez também tão misericordiosa para com eles. Infeliz, portanto, conclui a Virgem, infeliz será eternamente na outra vida aquele que, podendo nesta vida recorrer a mim, tão compassiva com todos, e não me invoca e se perde. Recorramos, pois, e recorramos sempre à proteção desta Dulcíssima Rainha, se queremos seguramente salvar-nos. Maria garantiu a Santa Brígida que a mãe não só dos justos e inocentes, mas também dos pecadores que se querem emendar. Se desejoso de emenda, recorre um pecador a esta mãe de misericórdia. Ah, como a encontra pronta para abraçá-lo e socorrer, ainda mais do que se fosse sua mãe corporal. Era justamente o que o Papa Gregório VII escrevia à Princesa Matilde. Desiste da vontade de pecar e achará Maria, eu o garanto, mais próxima em amar-te do que a tua própria mãe. Portanto, quem aspira a ser filho desta grande mãe, é preciso que primeiro deixe o pecado, e depois será sem dúvida aceito por filho. Deus amaldiçoa quem, com sua má vida e ainda mais com sua obstinação, aflige essa boa mãe. Digo com sua obstinação, pois quando o pecador, embora ainda em pecados, se esforça por abandoná-los e por isso procura o socorro de Maria, esta mãe não deixará de o socorrer e de fazê-lo voltar à graça de Deus. Assim, um dia ouviu Santa Brígida da boca de Jesus Cristo que, falando com sua santíssima mãe, lhe disse: "Ajudas aquele que procura converter-se, e ninguém deixas retirar-se sem consolo. Enquanto pois o pecador está obstinado, Maria não pode amar. Mas se ele achando-se nas cadeias de alguma paixão que o faz escravo do inferno, ao menos se encomendar a Virgem e lhe pedir com perseverança e confiança que o ajude a sair do pecado, sem dúvida esta boa mãe lhe estenderá a sua poderosa mão, quebrará suas cadeias e conduzi-lo-á pelas veredas da salvação. Exemplo O que pode uma mãe? O filho que teve a graça de possuir uma santa mãe é a mais feliz das criaturas. A mãe é o anjo de nossa vida. Ela tem um poder imenso sobre o destino dos filhos. Dizia José de Maestre: abre aspas, o homem moral está formado aos onze anos, e se não o foi dos joelhos de uma mãe, será uma desgraça para toda a vida. Fecha aspas. Realmente, a influência materna é decisiva e poderosa na formação do caráter e da alma dos filhos. O mundo hoje tem mais necessidade de mães santas do que de tratados e leis. O que aprendemos nos joelhos de nossa mãe nos acompanha em toda a vida. O homem pode se desviar, pode ter a desgraça de haver desprezado os conselhos e lágrimas de uma santa mãe. Porém, mais cedo ou mais tarde, a influência materna o leva ao bom caminho. Temos visto tantos exemplos e provas disto. Tornou-se conhecido em todo o mundo o célebre caudilho Rafael de Riego, autor de a revolta militar espanhola de Cabejas, em São Juan, no ano de 1820. Preso e condenado, este homem, ao ver desvanecidas suas ilusões, sentiu o arrependimento de seus pecados, tocado pela graça divina. Quis se reconciliar com Deus. E mostrou o desejo de se confessar a um padre dominicano do colégio de Santo Tomás, de Madrid. Fora chamado o sacerdote sem demora. Riego, prostrado em terra e entre lágrimas, fez a sua confissão com tal dor de haver ofendido a Deus e tais sinais de um arrependimento muito sincero, que o sacerdote não pôde conter as lágrimas. O homem terrível, o caudilho perigoso e temido, Ali estava manso e humilde aos pés do ministro de Deus, não temia a morte a que fora condenado e a esperava sem susto. Doía-lhe a alma o haver ofendido tanto a Deus em sua vida que fora um tecido de crimes hediondos. Perguntou-lhe o padre: "Diga-me, meu filho, que fez para merecer esta graça tão extraordinária do céu, esta contrição tão perfeita?" Meu padre, respondeu Riego, ainda a soluçar, toda a minha vida é um tecido de iniquidades. Não me recordo de coisa alguma que me possa ter merecido esta graça de misericórdia divina. Todavia, se alguma coisa posso contribuir à minha conversão é ao Rosário de Nossa Senhora. Como assim? Sim, padre. Quando menino, minha santa mãe levava à minha igreja de São Domingos, em Oviedo e ali de joelhos rezávamos o rosário de Nossa Senhora morreu a minha mãe e antes da agonia ela me recomendou não deixasse o rosário e apesar da minha vida de pecados nunca deixei de rezar o meu terço cada dia basta meu filho basta exclama o padre e abre os braços e aperta riego contra o peito comovido basta meu filho eu compreendo tudo Maria Santíssima te salvou pelo rosário dá graças a Deus por ela e não tenhas mais tristeza por deixar este mundo enganador vamos um momento de dor e irás ter com tua mãe da terra e tua mãe do céu no paraíso duas mães te esperam no céu parte para o céu meu filho no dia seguinte riego subiu ao patíbulo sereno resignado e depois de haver beijado o crucifixo, fora executado. Nossa Senhora, refúgio dos pecadores, salvar aquela pobre alma pelo seu rosário bendito. E quanto pode o exemplo e a influência de uma boa mãe? Ah, se as mães soubessem. Oração. Ó oh, Mãe do Santo Amor, ó oh Vida, refúgio e esperança nossa, bem sabeis que vosso Filho, Jesus Cristo, não contente de constituir-se nosso perpétuo Advogado junto ao Eterno Pai, quis ainda que vos empenhasseis junto a Ele para impetrar as divinas misericórdias. Ele dispôs que as vossas orações concorressem para a nossa salvação, e deu-lhes tanto poder, que alcançam quanto pedem. Eu, miserável pecador, para vós me volto, ó esperança dos miseráveis. Espero, ó Senhora minha, que pelos merecimentos de Jesus Cristo e pela vossa intercessão, me hei de salvar. Assim a espero e confio tanto que, se a minha salvação eterna estivesse na minha mão, Certamente eu aporia na vossa, pois mais confio da vossa misericórdia e proteção que de todas as minhas obras. Mãe, esperança minha, não me desampareis como eu mereço. Olhai para as minhas misérias e movei-vos à piedade. Socorrei-me, salvai-me.